como não tem internet, a gente usa a internet do celular, né? E meu pai me empresta, só que às vezes fica ruim. Entendi. Às vezes fica girando, assim, procurando rede. Eu não consigo. Eu aprendi a desenhar. Eu desenhava mal. Agora eu aprendi a desenhar muito bem. Tenho vários desenhos bonitos. Aprendi também a fazer pizza de frigideira, que é uma delícia. E pizza do micro-ondas. Ai, meu Deus do céu, é a perfeição do mundo. Depois da vacina, eu acho que eu espero mais mesmo é rever meus amigos, que é a coisa que eu mais sinto falta. Cara, a quarentena, desde o início, eu creio que pra todo mundo sempre foi um saco, né? Eu faço jiu-jitsu e quando a pandemia começou, o treino da gente parou, né? Então, acho que o mais difícil pra mim foi isso, foi ficar longe do jiu-jitsu. Aprendi a dar mais valor às coisas simples, tipo, como por exemplo, sair de casa, né? É muito simples, mas quando começou a pandemia, a gente não podia fazer isso. Então, aprendi a dar mais valor a essas coisas, a ficar com a minha família em casa, como a gente... Tipo, a gente ficava em casa, mas não como a gente ficou depois que a quarentena começou. A gente ficou, tipo, mais unido, sabe? O Estatuto da Criança e do Adolescente estabelece que crianças e adolescentes tenham prioridade nas políticas públicas. Isso não aconteceu na pandemia. 40% das famílias que solicitaram cestas básicas e foram entrevistadas pela Rede da Maré tinham crianças e adolescentes. Que as crianças e adolescentes de todos os territórios possam ter seus direitos garantidos no presente para um futuro mais justo e democrático. Espero que acabe. Espera que acabe? Sim. E também a gente vai passear muito quando acabar essa quarentena. Beijo!